Então, galerinha do YouTube, estamos de volta. MJR Confiança. Tá vendo esse barulho aí bem alto? Esse barulho aí é um problema seríssimo, tá? Isso aí é um problema de vazamento, tá bom? Esse tipo de barulho aí, gente, é quando o retentor estoura, vai descendo a água até o rolamento estoura e aí, ó, parece um avião decolando, tá vendo aí? É desse jeito. E, gente, é o seguinte, esse probleminha que a gente, além de ver esse barulho, é um problema muito sério, porque água, né? A máquina trabalha com bastante água e a água é o melhor condutor de energia. E ela joga essa água aí, vou parar, já deu para vocês verem o barulho. Então a máquina trabalha com quantidade de água e a água é o melhor condutor de energia. Então quando causa um caso de um vazamento desse, ela joga água para o motor e o motor ele é aterrado também junto com a carcaça da máquina. E no caso uma bicha dessa chegar a dar uma fuga de corrente elétrica, a pessoa que está utilizando essa máquina, ele vai levar aí 220 volts até mais de sobrecarga por devido à água, ela vai aumentar essa tensão, tá? Então, tá aí a dica. Se você tiver com uma máquina com esse probleminha aqui, ó, de vazamento, entre em contato com o técnico, faça a troca do kit mecânico, tá bom? E é isso aí. Já a gente volta, a gente vai fazer a desmontagem dela e continua no vídeo. Então, galera do YouTube, devido à correria, aconteceu um imprevisto, no caso da base do cesto, né? Como sempre acontece, né? Devido à quantidade de crosta que acontece devido ao sabão durante os anos de uso. E então é isso aí. A máquina, gente, ela já está bem acelerada, mas o importante eu vou compartilhar com vocês essa parte aqui, ó. Tá vendo? Toda a manutenção, show de bola, tá vendo aí a limpeza da máquina. O cliente, gente, tá de parabéns, kit mecânico original, beleza? Está aqui acompanhando todo o procedimento da máquina, que é a parte mais top, que é o que eu gosto. O cliente acompanha todo o procedimento da máquina. E então é isso aí. Guerreiro, dá pra tu pegar esse mecânico aí pra mim, pra mostrar aqui, galera do YouTube? Pronto. Aqui, galera, é a mecânica, tá? O cliente acompanhou todo o procedimento. Essa aqui é o mecanismo, olha a situação que se encontra. Tá bem acabadinho, mas teve um bom tempo de uso, né? Com 5 anos, irmão? 5 anos. Em 5 anos de uso já chegou o ponto dele, né? Agora, se você não quiser perder a mecânica, com 2 anos e meio a 3 anos, você faça a manutenção, que a mecânica ela volta a ficar novinha, e tanto que faça a manutenção de forma profissional, tá? A troca de todos os retentores, a troca do eixo, quem tiver desgastado, troca logo o eixo, e a colocação do óleo. Tem 1 ano de garantia, a mecânica fica novinha, tá bom? Então é isso aí, a gente vai fazer a conexão aqui do cesto no local e já a gente volta já ela montadinha, tá bom? É isso aí, tamo junto, galera. Tchau, tchau. Continua no vídeo, na verdade, né? Então, galerinha, eu sei que não deu para compartilhar tudo realmente passo a passo, mas como a correria é grande, também os imprevistos que às vezes acontecem, né? Que a gente tem que correr atrás da peça, uma peça que está precisando. Mas o mais importante estou compartilhando com vocês aí o meu dia a dia, né? Como é a maneira que eu trabalho. E a parte top, o cliente acompanhou aí o procedimento da máquina, tá? E finalizando o vídeo, como todos os vídeos eu falo e não canso de falar, que chuva de bênção venha sobre a nossa vida, paz, amor, conquista, saúde, muita felicidade para cada um de nós. Dinheiro a gente corre atrás, trabalhando, suando de forma sincera e justa, tá bom? Então é isso aí, gente. Deus abençoe cada um de novos clientes, cada um dos YouTube, a cada um de seguidores, novos seguidores. Tamo junto, tchau, tchau, e que Deus abençoe cada um de nós. Valeu! Máquina funcionando. É isso aí.